Um delicioso sorvete de cacau natural lá da casa da minha mãe, lá na roça. Feliz dia das mães, mamãe. Feliz dia das mães aí para minha irmã que me doou o cacau. Eu extraí a polpa e fiz, ó, sorvete delicioso. Ei, delicioso de cacau. Super natural. Uma delícia.